Páscoa é tempo de ressurreição, é tempo de renascer em Cristo. Devemos agir como Ele agia, fazer o que Ele fazia, isto é, ser o sal do mundo. Ser e fazer parte do sistema do Cordeiro de Deus. Atravessamos um momento sombrio, de medo e insegurança, e que parece que nunca vai terminar. Mas é preciso ter fé e agir, isto é, se cuidar, bem como é preciso olhar para o futuro e sentir que logo tudo isso vai passar. Vai dar tudo certo e que na próxima Páscoa possamos nos reunir com nossas famílias, estar com nossos avós, pais, irmãos, sem ter medo desse vírus, mas sim compartilhar e vivenciar esses momentos que são únicos. Ei, vai dar tudo certo. Tudo isso vai passar. Que Deus abençoe a todos nós e uma feliz Páscoa.